Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do Clube do Design. Eu sou Iago Maciel e hoje eu vou te ensinar como substituir o céu de um vídeo no After Effects. É uma técnica muito usada por filmmakers e editores para corrigir alguma cena que talvez o balanço de branco do céu esteja estourado, ou até mesmo para dar um look diferente na sua cena, como por exemplo o céu está nublado e você quer uma coisa mais viva. E você vai ver que é uma coisa bem simples de fazer e que pode aplicar nos seus trabalhos. Beleza, vamos lá. Como sempre, a primeira coisa que eu faço é criar uma nova composição. Eu vou usar essas configurações de Full HD e vou criar uma composição de 5 segundos. Eu vou importar para o nosso projeto os arquivos que a gente vai usar. Lembrando que eu vou deixar aí na descrição o link para você fazer o download tanto dos arquivos quanto do projeto. Perceba que nesse vídeo o céu não tem nada, e vamos supor que eu quisesse algumas nuvens para complementar a cena. A primeira coisa que eu vou fazer é criar um sólido com a cor do céu. Você já vai entender o porquê. Agora, com o vídeo selecionado, vamos em Effects, Obsolete e Luma Key. Agora, vindo aqui no Effects Controls, em Key Type, você vai selecionar Key Out Brighter e vamos subir esse valor do Threshold. Acho que aqui já funciona bem. Mas agora perceba que se a gente aproximar o vídeo, o recorte ainda tá meio grosseiro, ainda não tá muito legal. Para ajustar isso aqui, a gente vai adicionar outro efeito. Seleciona o vídeo, vamos em Effects, Matte e seleciona essa opção. Agora perceba que o recorte está bem melhor. Agora vamos ajustar a imagem do céu que a gente acabou de substituir, porque ela está muito exagerada e não está combinando na nossa composição. Vamos selecionar ela, vamos em Effects, Color Correction e selecionar Curves. Aqui em Channel eu vou selecionar Blue e diminuir um pouco. E também vou aumentar os outros, só um pouquinho. Bem de leve, porque a nossa cena tá bem quente e esse céu muito azul não tá combinando. Também vou subir a curva do RGB para ficar mais vivo. Beleza, já tá um pouco melhor, mas eu tô achando que ainda tá muito marcado. Como eu quero uma coisa mais suave, eu vou diminuir a opacidade. E é aí que entra aquele sólido que a gente criou. Se eu diminuir a opacidade e não tiver nenhum sólido, vai ficar muito escuro. Agora, como a gente tem um sólido com exatamente a cor do céu, se nós diminuirmos a opacidade, vai ficar só a marcação das nuvens, bem suave e bem legal. Acho que esse valor aqui já funciona bem. Agora eu vou aumentar a escala do céu que a gente criou e procurar uma posição dele mais interessante, talvez com mais nuvens. Beleza, agora a gente só tem que resolver o problema da movimentação. Como vocês podem ver, aqui no vídeo a moça tá andando, a câmera tá se movimentando, mas o céu continua uma imagem estática. Então, para resolver isso, a gente vai ter que usar um motion tracking, que inclusive eu já fiz um vídeo só sobre isso aqui no canal. Se você quiser se aprofundar um pouco mais, eu vou deixar linkado aqui no card. Para habilitar o painel de tracking, a gente vem em um window e marca a opção de tracker. Agora vamos selecionar o nosso vídeo no painel tracker. Em motion source, a gente vai selecionar vídeo.mp4. E vamos clicar nessa opção, Track Motion. Veja que agora apareceu um Track Point. Agora a gente tem que selecionar um ponto do nosso vídeo que a ferramenta possa capturar o movimento. Talvez não seja o melhor ponto, mas nesse caso eu vou usar essa referência bem aqui. Só preciso ajustar o ponto ao redor dela. E depois aqui no painel de Tracker, a gente vem nessa opção. Pronto, agora voltando para a visualização da nossa composição, nós precisamos enviar os dados desse movimento do tracker para algum objeto, que vai ser um objeto nulo. Para criar ele, você pode vir em Layer, New, Null Object. Depois é só selecionar o vídeo, vir em Edit Target, e aqui em Layer a gente seleciona Nulo, aperta OK e depois em Apply. E pronto, o nosso nulo já está com todas as posições que a ferramenta capturou. Então tudo que a gente precisa fazer é selecionar a imagem do céu que a gente trocou, vir nessa ferramenta de caracol e parentear essa layer no nosso nulo. Agora vamos dar um preview para ver como é que ficou. O resultado ficou bem legal, né? Eu espero que essa dica possa te ajudar nos seus projetos.
Não esquece de seguir a gente nas redes sociais para ter acesso a mais conteúdos como esse. Qualquer dúvida, pode deixar aí nos comentários que eu tô sempre respondendo. E lembrando mais uma vez que o link para download de todos os arquivos desse projeto vai estar na descrição. Então, muito obrigado pela sua atenção e até a próxima.